Vídeo novo se iniciando, Toguro na área. Estamos aqui fazendo a vistoria do Camaro, né? Pra passar, assim, eu sempre falo isso nos vídeos, né? Mas é bom sempre a galera que às vezes não sabe, né? Que toda vez que você compra e vem no carro, você tem que fazer essa vistoria. Vender não, mas quem tá comprando tem que fazer essa vistoria para passar pro seu nome, né? Então estamos aqui, estamos fazendo a vistoria do Camaro. Já vou agilizar essa semana já para estar no nosso nome. Correria total, nós bota no nome da... para não ter problema, né? O nome da empresa, não tem problema com a carta, levar a multa, essas paradas. Aqui em São Paulo tem muito desses radar 40 por hora aí, radar bababá, nem vejo os radar. Eu vejo foto de toda a minha carta. Então é isso, de novo Siliciano, tô agora na área, estamos de Camaro, né? Estamos fazendo a vistoria. Primeira vistoria dele aí, vamos ver no que vai lá. É, cara, e esses 120 dias aí vai, pai? Vai, senhor, você não tava botando fé aí, ó. Fabrício, fala da sua versão, Fabrício. A minha versão, Fabrício? Mano, ele teve muita oportunidade. Teve não, né? Tem muita oportunidade. E, assim, ele começou bem. Deu uma estagnada. Parece que ele achou que já tava bom, né? E eu acho que ele não pensou muito o que passar de conteúdo pros outros. Tipo, ele tava numa fase muito mórbida. Não, e fora o comendo errado, pô. Comendo errado. Eu sei que não é fácil, viado. Eu tava acostumado a comer bastante. E acompanhando os moleques, pô. Os moleques também não ajudam. Até igual minha noiva, você não viu? Ela sai pra comer, eu vou com ela. Não vou falar que não. Quem tá na dieta é eu. Só que eu tenho um psicológico de falar, não vou comer isso. O Fabrizio já não tem isso. Ele tem a vontade de comer. Mas aí tranquilo, mandei ele pra casa não, dele, tranquilo. Passou a semana. A galera tá achando que eu humilhei ele. Você achou que eu humilhei ele? Eu não. Em nenhum momento humilhei o Derrota, foi pesado. Até falei que o Derrota pediu desculpa. É meio exagerado, né? Eu sou o cara. Mas uma hora a vida cobra o Derrota também. Derrota, cadê o shape? Ele fala das empresas, mas... 120 dias, né? Então. Empresário, é tudo. Você tem dois... O que esses caras estão fazendo fardado aí? Aqui, ó. Dá uma giradinha? Tá suando até. Você viu o card agora? Acabou esse negócio de card em jejum de manhã. DR Construção, tamo junto. E aí, pai, pesado o serviço ou não? Tranquilo. Tranquilo, porque pra quem não sabe aí, eu sou gesseiro, 6 anos aí de gesso, eu trabalhei já no estado de Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, São Paulo, interior de São Paulo. Olha os robôs, pai, olha os robôs. Motiva, pai, chijoteira. É isso, pai, nasci ouvindo, fala aí dele. Chama. E aí, pai, tá fazendo o que aí? Ah, nós estamos numa outra moça aqui da mansão. A mansão, eu e o meu parceiro, a Célia. Ele tá fazendo o que na obra aí, velho? Ah, fui mandado embora do trampo. É, da padaria, como eu tinha te falado lá. Você trampava? Pensei que você trampava pro seu pai lá, mano. É, então. Fui mandado embora. Mas seu pai não mora com você? Não, não mora não. Mandei sem embora. Dó, sem particular, dó, só falou, vai embora. Falou, ó, não tem como passar a mão na sua cabeça aí. Se eu passar a mão na sua cabeça, eu vou ter que passar a mão de todo mundo. Então meteu então, real e você foi mandado embora da paddock e tá aí com... Galera, você que não acompanhou, MCDN, saiu o videoclipe dele nosso. Galera, achou que ia subir pra cabeça, pô? Você é doido, não pode deixar nunca subir pra cabeça. Tá aí, ó, tamo aqui na luta, com os pés no chão, trampando, ó, ó. Aí deu sério aí, né, pai? Fabrício correu, fala aí. Chamamos o Fabrício antes disso. E ele falou, não, falou que não ia correr, não ia trabalhar. Acho que todo mundo critica, né, velho? O cara, ele escolheu, não mas tamo junto, deixa ele passar uma semaninha de férias. Já foi? Já foi, vai ficar feliz lá. A mãe dele tá mó felizona. Eu também tô, pô, também tô, porque... Qual que foi a intenção, pai, também? Fala aí, a intenção, que os caras criticam o Toguro. O Toguro é visionário. Fala aí, a imagem do Fabrício? Aí, melhorar a imagem do Toguro, do Fabrício, mano. Ninguém vê isso, vocês são os filhos de uma puta, mano. Ninguém vê o moleque lá, todo mundo xingando o moleque. Fala aí, pai. Falei, mano, vamos mudar a imagem do Fabrício. Vamos fazer ele passar uma semana em casa. E é o que aconteceu, mano. Olha como vocês estão. Meu público é filho da... felizão. Olha no story dele lá, ó. Saiu daqui felizão, claro, vou ficar a mãe dele, pai. Ficou felizão, moleque, mano. E a galera fala, pô, Toguro, é isso. Mudamos a imagem do Fabrício, galera. Segunda-feira ele tá de volta. Ele merecia passar essa semana. Revertei uma imagem dele. Próxima semana aqui já vamos mudar tudo. Desde o foco, vai vir pra obra também, com os meninos aí, a trampar. Vai ter período de obra também. Mas qual a intenção? Mais uma obra na Casa Maromba? Reforma agora, reforma. Vamos fazer uma reforma. Reforma na Casa Maromba aí? Reforma na Casa Maromba. O que será que tá por vir aí? Cara,
Vamos soltando aos poucos, né? Surpresa, tem uma, né? Surpresa, surpresa, assim, surpresa aí, pessoal. O pessoal tá achando que tá muito bagunçado. Comemora, pai. Sou seu fã, velho. Caralho, velho. Comemora. Tá muito bagunçado, então tem muita gente. O que, que a gente vai fazer? Vamos fazer uma reforminha. Vamos dar uma ampliada. Legal, coisa mano. Pouca. E o vizinho tá pá? Tá tranquilo. Nossa, vizinho, eu conversei com todo mundo já. Tá morando tranquilo. Na quebrada. Pô. Legal que eu não sabia ainda qual que era a treta que ia rolar com o Fabrizio. Chamei os meninos porque eles estão parados. Um monte de gente falando. É vagabundo, não trabalha. Perguntei. Eu falei, vou precisar de ajudante. Vou precisar de ajudante. Topa. Opa, tá aí? Ixi, Maria. Já chegou entrando mesmo. Olha lá, dá um oi pra galera. Quer ajudar nós? Carregar? Bora? Bora. Então, chamei os meninos e falei, ó, vou precisar de ajudante. Os que já trabalham comigo estão todos ocupados. Na hora, esse daqui nem perguntou quanto era a diária. Fabrizio perguntou. Quanto é diária? Aí correu. É tanto? Não, ele falou que topava. Mas ele vai vir semana que vem, hein? Não, claro, semana que vem. E ele mandou segurar a vaga dele. O mais importante mandou, foi isso. Segurar a vaga. Que vaga? Tô até com a botinha dele aqui já. Ah, tem até a botinha dele. Já tá segurando. Mas aí, pô, fico feliz aí que, mano, tá com nós. Tô, agora eu tô de verdade, família, de verdade. E pra quem achou que o Pipe aí ficou em alta, tá em alta. Os caras acham que você é rico, mano. É, tô nada, sou credor, batalhador. Tô na minha luta pra conquistar a Horneteira, hein? É. Que é o sonho, dizer, pai? É o sonho, pai. Caralho. Consegue a Hornet pra ele? Consigo, pai. Mas por quê? Porque ele é merecedor, pai. Não, mas primeiro, esse... né? Pode descer. Caraca, velho. Vai descer tudo isso aqui hoje? Viu o tijolo pra começar a brincar. Só pra inaugurar aí a reforma. Só vou lá com a ajuda também. O card de hoje vai ser esse. Quem tava lá em cima mais? Chama o Atlas, pai. Hã? O Acre? Ela falou que só vai ficar com o tijolo lá de cima. Parou de tijolo. Tá com o celular de chicletinho mão, rosa, pai. Chama as meninas lá pra puxar uns. Vamos ajudar todo mundo. Bola, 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 bola. Peraí, pô. Foi mais dois. Mas. Não, só pra equilibrar, pô. Não precisa levar. Vai. Peraí, segura aí. Segura aí. Cuidado, pai. Não, tá muito pra frente. Agora joga mais quatro assim na mão, ó. Tá louco, pai? Vai matar o menino, velho. Tá bom, os de dois aqui vai cair, pai. Certeza. Peão de obra, fi. Começou agora, pô. Não, peão. Tem dessa não. Caralho. Esse espadiazinho aqui, ó. Mano, aqui é um... tipo o quartel do Chaves, velho. Tem umas famílias aqui, né? A gente pediu espaço pra eles e vamos dar uma reformadinha na Casa Maromba aí. Tá repondo aí? Pô, o último. Tomar um aqui agora. Pra... Tem mais aí, não tem não? Tem, não acabou. É porque eu coloquei muito espalhagem pra ficar mais bonitinho. Acho que tem mais aqui, deixa eu ver. Tem não? Acabou? Ali, pai. Oxi. Sabia que eu já cheguei a repor geladeira dos mercados? Eu já vi no vídeo seu. Por conta, hein? Eu comprava e vendia, velho. Já vi no vídeo seu. Vou voltar essa etapa, vamos lá. O da laje é isso agora, ó. Como se põe o pipa quando tem vento. Época de pipa se iniciando. Olha lá, já avisou que nós tem. Aí, deixa o vento vir. O vento, o vento. Ai, caralho, essa parede tá grudando. Ah. Vida de pipa. Ó, segura, tá vendo? Nasceu em prédio, Camila, lá, França. Nunca empinou pipa. Coitado. Quer ver? Eu ainda paro unha, ainda corto. Você nasceu onde? Oi? No sul. Então, no sul nem tem pipa. Mas eu vim pra cá com 11 anos, cara. Ah, 11 anos. Ele vai deixar o pipa cair. Ah, mas o bicho não cai, não. Vai dar um jeito. Raiz, cara, olha a lata de leitinho. Eu usava era aquelas latas de óleo, pai, que antigamente, sabe? É aquele leitinho, que aqui o governo dá. Lata mesmo, do leve leite. É isso, faz a visão.
Visão, às vezes não sabe usar a câmera do iPhone, ó. A visão. Linda essa visão, né, velho? Linda, é disso que eu tô falando, velho. Outro criado em prédio. Sai fora, mano. Cadê? Desbica então. Meu, vai quebrar o pelinha. Tem um grandão lá embaixo, eu vi, né? Aqui, ó, pai, ó, lá, ó. Lá, ó. Cadê? Ih! E aí? Vai treinar com a gente hoje? Vou, né? Da outra vez não deu tempo. Sexta-feira é o clipão, hein? E aí, tá preparado? Tô preparada. Quebrada venceu. Vencemos? De B15 vou passar. Ah, vou passar essa música. Essa música aí pegou. Não sai da mente, né? O marketing também aprende a soltar pipa também. Puxa, viado. Ué, nunca virou pipa pra lá, senão vai embaroçar. Acabei de perder, galera. Veio um pipão lá de baixo, mano. Nem vi. Mano, não tirou pipa, velho. Tu não falou que não ia deixar o pipa cair? Ah, ah, cortaram, né? Tem, tem. Ó, entendi agora. Não, deixa eu te ensinar. Ó, aqui, ó, pai, ó, segura lá. Desespero de moleque, esse moleque correr minha linha ali, ó. A saga do pipa. Perdeu o pipa, coitado, ó, tá bolado. Tá descontando no vesgo agora. E aí, agora tá retira, não sei usar. Tá bom, cara. O Vesgo consegue, hein? Vesgo, tem como recuperar o pipa lá não, pai? Eu vou lá. Pega dos moleques lá, pai. Filho da mãe! Cortou lá embaixo, né? Mano. Conseguiu, pai? Mano, eu peguei o seu pipa lá, velho. Lá depois do prédio ali, eu pulei dois muros, mano. Bati em dois moleques. Os moleques veio pra cima de mim, eu falei que era do Toguro, perdi o chinelo. Caralho, tomou o pipa dos moleques, pô. Aí os moleques falaram, era do Toguro. Aí os caras, ah, Toguro lá de cima? Sim, aí eu respeito. Caraca. Aí eu peguei e trouxe. Aí eu boto fé, hein? Tá aí, mano, é o mesmo, ó. Brinquedo aí. Faltou o dinossauro, né? O dinossauro tá chegando. Olha os peixão ali, os moleques agora tá empinando, ó. Aff, vai tomar relo pro mesmo pipa que eu tomei, ó. Vai, olha lá. Olha os moleques aqui da rua. Olha, chovei embaraçado aí, os moleques tá empinando ali, ó. Olha lá. Os moleques. Só que os moleques empinam de carretilha, nem sei empinar de carretilha, velho. Ó. Vai tomar um pré-treino hoje? Já tomei. Vai tomar outro hoje? Vamos tomar outro. Mais um? Mais um. A bruxaria vai rolar agora, a bruxaria vai ser pesada. Vai ser estrela, peraí que eu vou dar um pra você. É isso aí, galera. Tamo aí na inauguração da Academia Red Fit. Rapaziada chegando aos poucos aí. É, vamos ver qual é, vamos ver qual vai ser. Gosto de mulher que treina pesado. Não, além de pesado, treina superior, mano. É verdade, é verdade. Então é isso, galera. Estamos treinando a Red Fit, vai inauguração hoje, né? Vamos ver qual é. Estou fazer o desafio um dia, tá? Vem, acompanha lá. Não. Mas aí, mulher que treina superior, outra história, né? Passado, hein? Vamos lá. Treinou comigo ainda. Camila veio só pra fofocar, né, fia? É, eu tô olhando meu treino. De bonezinho, da Nike. Tá treinando. Olha lá, é, tô vendo. Eu blogueira. Meu treino. Blogueira. Fez os dois? Já. Vai, vai. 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 Porra, desse jeito. Vai. Vai. Pô, desse jeito eu me ferro, vou treinar. Faz um ano e cinco meses. Isso mesmo, vai lá, foto. Pô, sai do celular, fia. Blogueirinha do Rio de Janeiro, ó. Tá em Leblon. Bora. Você tava fazendo seu treino. Deixa eu ajudar ela aqui, segura. Bora. Bora. Eu vou marcar o seu,
agora. Tá pesado, mano. Treinando um grão aí, mano. Acabei de fazer um cardiozinho, segundo cardio do dia. Tamo aí, tamo tentando manter o shape e alinhar o trabalho, né? E agora assumir mais esse novo compromisso aí, cuidar do marketing da rede, mano. Não é uma academia, é uma rede. Smart Fit é muito gratificante pra mim. Já treinei nessa academia pagando, assim, a pulso, né? Conheci os donos, agora tô fazendo o trabalho, né? E onde essa é a primeira academia onde eu faço parte, onde eu sou Head Fit. Academia perto de casa, Academia do Menino Matarazzo. Eu muito feliz porque é o esporte que eu amo, musculação. E eu quero que esse esporte vá para mais e mais pessoas, né? Acompanhe, galera, a galera que se acompanha aí, né? Para ver se alguém leva o esporte para mais e mais pessoas. Eu trouxe 500 coqueteleiras da Growth, da minha cota, que eu utilizo, né? Eu deixo de ter um mensal, um dinheiro a mais, falo, ó, eu quero 200 coqueteleiras a mais, sei lá, por R$1.000 a menos no meu salário. Pra divulgar. Às vezes você pode achar pouco, né, mano? Ah, é só uma coqueteleira. Tem um valor. Tem um valor, pô. Isso aqui é uns 20 conto uma coqueteleira dessa na venda. E fora o valor sentimental. O tiozão tá treinando aí. É a primeira pessoa a ganhar a coqueteleira. Presente. Valeu. Aí, pai. Nós, juro. Travou a bateria. Então a primeira pessoa a ganhar a coqueteleira aí fez matrícula, qual é? Matrícula hoje. Vai um ano, seis meses, um mês? Não, de um ano. Qual o seu objetivo na academia, dentro da academia? Ah, eu faço mais cardio, né? Cardiozão? É. Você treinava onde antes? Na Smart Fit. Qual delas? De São Miguel. Mas está no... Graças na realidade... a Deus quando inaugurou aqui, porque não tem nada aqui no bairro. Tá com nós aí, trazendo uma academia... Pô, não, olha o portfólio aqui, mano. Quantas esteiras tem aqui? Tá curtindo a esteira? Sim. Legal? Muito. Nossa, muito. Então é isso aí, galera. Quantas pessoas estão aí? Então, as primeiras pessoas a ganhar com a coqueteleira são que estão na esteira. Vem com nós aí. Bora, pai, porque coqueteleirazinha pra motivar aí agora, pai. Tá no foco aí, ó. Vamos ver o rapaz aí. Tá treinando na academia pra quê, pai? Tá treinando na academia pra quê? Perder peso, ganhar massa? Perder. Qual o objetivo até o carnaval? Perder. Oi? Uns 20 quilos. Perder uns quantos? 20. 20 quilos? Isso. É isso aí, pai. Vamos ver aí, rapaziada. Esteira tá tendo, né? Vamos dar primeiro pra rapaziada aí. É isso aí, tá chegando só a rapaziada. Bora entregando aí, ó. E aí, pai? Coqueteleirazinha aí, ó. Tá atrapalhando até o treino do cara, pai. Coqueteleira pra você aí, pra nós. Ó, tiozão aí, ó. Quantos anos, pai? Tá com quantos anos? 43 aí, ó. Coqueteleirazinha pra você, ó. Então é isso aí, vamos entregar, vamos fazer ação. E é nóis. Aí, ó. Tamo dando colante. 500 coqueteleira. Pegou errado, pai. Isso aí, guarda, que é do nosso linha. Né, de teste ainda, rapaziada toda aí, ó. Das antigas aí, ó. Tá com nós. Fila aí só pra pegar a coqueteleira, treinar também. Disponibilizei um treino pra galera free pra conhecer a academia. E motivar, né, pai? Tá treinando? Treinando. Treina, pai. Onde? Treina Smart Fit, pai. Vai mudar pra cá, pai? Você mora aqui perto? Eu moro lá no Cagaíba. Ah, lá vai montar uma academia lá também. Tem alguma lá, Head Fit? Head Fit tem umas perto, por parte. Ah, vai treinar aí hoje? Vou treinar hoje, pai. Vamos ver qual é, tamo junto aí. Camila. Depois do treino de ombro, levei a Thay pra um jantar romântico, olha tá só. Tá vendo? Tá vendo? Tá aprovado. Aí, ó, vai treinar com nós em jantar romântico só de sashimi, mano. Olha a visão. Tamo aqui no Sushi Ponte Rasa. Liberou pra nós aí comer. A galera que tava no evento também tá colando, né, da Casa Maromba. Vamos ver que bateu a fome, hein. Sushi Ponte Rasa sempre salvando nós. Tava na maior ideia com a Thay aqui, maior ideia, né? Chegou a... Bora, bora, tô com fome? Morrendo de fome. Bora, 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 pós-treino. Olha, mano, ostentação, olha. Só proteína. Nossa, mano, que e você é a blogueira mais, né? Fica o dia inteiro aí no WhatsApp, no só os contatinhos. Treinou?
Vendendo. Por que você sumiu ontem e voltou hoje? Tem ciúmes, viu, das meninas da casa, viu? Tem? Tenho. Tô de olho em vocês, viu? Em cada uma de vocês, ó. A gente ama. A mais de boa da casa. É. Eu sou mais de boa, eu sou que mais tem juízo. Não. Ah. Não. Bacana, tô de boa. Como é que pega isso aqui? Você nunca comeu? Nunca comi. Por quê? Não tem no sul? Ela só come carne. É que eu sou só do churrasco e do X. X é uma hamburgueria, pai. Um dia eu saí com a menina do sul e me levou nesse X aí. Aí sim. É tribom? É o quê? Tribom? É trilegal. É um hambúrguer dos caras lá, velho. É gigante. Tô finalizando o vídeo, mano. Aí, ó, né? Tá tentando entrar no Big Brother. Fiquei sabendo que vai entrar os youtubers aí com a chance de nós entrar no Big Brother, mano. E eu vi que Boninho é o cara que organiza os Big Brother, mano. Diretor, TV, ele é o diretor do BBB, mano. Eu logo comentei aqui, mano. Comenta lá no Insta dele, manda direct, chama o Toguro, o moleque vai bugar, quebrada vai vencer. Mano, tem a rinite, velho. Nossa senhora, minha rinite é pesada. Então comenta lá no Insta do Big Brother, no Insta do Boninho, bora bugar, bora fazer acontecer. Toguro, satisfação total, bugamos o evento hoje, levando a musculação pra outro patamar. Tem rinite igual eu, mano? Nossa, de vez em quando ataca. Então é isso, vídeo atualizado. Fabrício tá na casa dele, mandou mensagem, a mãe dele tá lá cuidando dele. Falei, mano, agora é só a hora de vencer. Vamos deixar ele lá confinado. Semana que vem. Ele tá de volta. Tamo junto, fideliza, é nóis.